Oi, gente, tudo bom com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal. E olha só, tô com esse bigode aqui, gente, porque fui usar um tônico. Não vou nem falar a marca, porque eu não quero denegrir ninguém, entendeu? Mas, cara, o tônico queimou minha pele. Sinistro, agora tem que esperar clarear isso aqui. Tô usando um clareador, porque queimou sinistro mesmo. Queimou de verdade, saiu pelinho e tudo. Mas enfim, não vem ao caso, deixa o like no vídeo já. Não esquece de se inscrever no canal caso você não seja inscrito. E vamos começar mais um vlog. Hoje estou indo para a casa da Rai me arrumar, fazer uma maquiagem simples, não muito bafônica, porque hoje temos um encontrinho aqui no Rio de Janeiro, na loja da Taina Shoes. Então eu espero que vá algumas pessoas. Se for uma pessoa, eu vou ficar feliz, que uma pessoa foi. Mas eu espero que vá pelo menos umas 5, né, gente? Brincadeira, gente, quem puder ir, que for, vou ficar feliz e vou filmando tudo pra vocês. Eu já tô vestida, porque eu acho que eu vou com esse look aqui, entendeu? Eu tô de macaquinho. Só vou arrumar aqui a cara, né? A face, colocar uns acessórios e vou filmando tudo pra vocês lá. Vou mostrar tudo, que vai ser incrível. Então não sai do vídeo, continua assistindo e não esquece de deixar o like, isso é muito importante, e o seu comentário aqui embaixo também, tá bom? Então vamos acompanhar. Voltei, gente. Olha, eu tava indo pra casa da Rai, agora já tô em outro carro, indo pro encontrinho. E tô sem voz, gente. Minha voz tá falhando hoje, então não sei o que tá acontecendo. Hoje tá dando tudo errado, mas no final vai dar tudo certo. Pera lá. E hoje a gente fez uma make muito leve. Eu amei super, ficou muito natural. Adorei, eu não botei meus cílios muito grande e bastante contorno, que eu não abro mão do meu contorno, e a Rai arrasou. O contato da Rai é esse aqui, ó, que tá na tela. Quem quiser fazer make com ela, qualquer pessoa do Rio de Janeiro, entra em contato, vê quanto que fica e tudo mais, porque ela arrasa, gente. E eu amo o trabalho da Rai. Eu amei. Amiga, se você estiver vendo esse vídeo, sabe que eu amei super. Estou me sentindo rica, mas na verdade estou cheia de boleto pra pagar. Então vamos acompanhando aqui pra ver como vai ser isso, porque hoje está sinistro. E eu já tô com fome já, gente. Olha, a pessoa só pensa em comer. Meu Deus do céu. Cheguei aqui na loja, na Taina Shoes. Depois eu vou mostrar pra vocês, tem muito sapato, muita variedade. Tem de tudo um pouco. E olha só essa coisinha fofa que já tá aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Agora que você tá parecendo bonita, fala um oi, manda um beijo pra essa bela no YouTube. Beijo. Ó, ela é muito gente boa, tem gente que acha ela nojenta. Ela não é, né, gente? Muita gente boa, não é. Não é. Esse daqui, ah, essa caveira de frente no da Azul. Gente, ela é muito baixinha. Pra quem for conhecer pessoalmente, ela é muito baixinha mesmo, papo reto. Dá um soco assim pra baixo, afunda ela, de tão baixa que ela é. 1,50m, gente, eu já falei que é 1,50m, né, gente? Olha só, acabou de chegar essa maravilhosa aqui, que ela tá falando que tá horrorosa, não tá nada. Eu tô horrorosa. Veio de Queimados. É uma viagem, né, minha amiga? Uma viagem. Mas gente, ela veio, cara. Obrigada. Gente, eu, sério, ela eu falei... Ela é muito linda, gente. Ela falou pra mim, nossa, você é muito linda. Aí a outra, é verdade. Eu falei, gente, vocês estão me deixando sem graça. Vocês estão conseguindo deixar a pessoa aqui, não deixa ninguém, que deixa os outros sem graça, que sou eu. Ah, olha, vou falar um negócio. Eu tô feliz. Mal. Eu falei que se viesse uma pessoa, eu ia ficar feliz. Porque eu sei que a pessoa parou o dia dela e tudo mais. Tô muito feliz por todos que vieram aqui, que estão vindo. Eu espero que venha mais gente ainda, eu quero conversar mais com o pessoal. Gente, mas essa gata veio de Queimados. Queimados. Cheguei aqui 2 horas, saí de casa 11 horas. Tá. Jesus amado. Gente do céu. Olha, tu não merece palmas, tu merece Tocantins inteiro. Que cara. Fala, Isabel, o que você tava falando? Do sorteio. Bom, me marcaram o sorteio por 1 hora, tá? Aí... Eu estou aqui, já são 3 horas. É culpa de quem? Tá? Não é culpa minha. Eu estive aqui no horário correto, tá? E não fizeram o sorteio. Bom, eu acho que o ideal é começar pelo menos um sorteio aqui agora. É, não é? Pode ser. Mas pode ser. Gente, ela tá impaciente querendo sorteio de qualquer jeito, né? Só ela que reclama aqui. Eu quero, cadê o sorteio? Cadê o sorteio? Gente, tô muito influencer. Ela acabou de falar que ela comprou um enxoval da Parada Panela. Todos os tabuleiros e 2 jogos de panela. Jaque. Azul e o outro é coralzinho. Jaque, amiga, tá vendo? Ó, comprou Parada da Panela. Ganhei cartinha, ganhei brinde, fiquei muito feliz. Ai, que legal, o atendimento é top, né? É, é. Ai, gente, eu falo, tá vendo? Não é mentira. E chegou rápido? Chegou. Chegou tudo super direito. Seguro, direitinho, né? Embaladinho. É. Tá vendo? Pode comprar, gente, que é top. E tá um monte de gente aqui querendo o kit da Parada da Panela, querendo vale compras, comprei, então vamos sortear, tá, né? Gente, olha só essa mesa. Que linda. Tem flamingos. Eu já quero comprar um flamingo desse já, que eu sou dessa. Kiwi, suquinhos ali, olha só, gente, olha esse bolo, como tá lindo. Tudo caprichado com maior carinho.
3 anos atrás na Shoes. Tudo fofo isso. Aí aqui tem alguns sapatos, ó. Sapatilha, tem de tudo um pouco aqui. O pessoal que eu tô conversando. Deu oi, gente, dá tchau. Oi, linda, querida. Todo mundo dá tchau aí, ó. E ali são os sapatos, tem muita coisa, gente. Muita, muita, muita variedade aqui. E tem essa parte aqui da vitrine também, ó. Quem quiser conhecer a Tainá Shoes, eu vou deixar um endereço pra vocês. Vou escolher um salto pra tirar foto aqui. E eu tô pedindo pra eles escolherem. Vamos ver. Vamos ver. É florido, então não vai receber esse dois ou preto. Vai, gente. Esse daí é bonito. Gostei. Ela sabe muito um pouco meu gosto. Deixa eu escolhi o preto, mas eu já vi que você tem um preto. Vai, Márcio. Vai, Márcio. Deixa eu ver o que é a cara. Isso é bonito também. Mas esse daqui também eu não tenho nessa cor. Preto. Tipo desse, todo preto. Márcio, ela sabe. Ela sabe, Thay. Vai, gente, me ajuda, que eu sou muito... Tem aquela preta ali do seu lado branco também. Eu acho ela linda, né? Oi? A preta do seu lado branco. Ele é muito linda. Né? Gente, olha só, quem foi que deu a ideia desse aqui? Eu. Arrasou, hein? Tu me conhece. Foi eu. Muito bonito, mas o Márcio pegou. Eu botei esses dois saltos aqui, o preto. Não dá nem pra filmar direito o branco. Agora vamos ver. Os dois são iguais, só muda a cor. Agora vamos ver. Quem gostou do preto? Eu. Quem gostou do branco? Ninguém gostou do branco, gente. Alguém falou que gostou do branco, pelo amor de Deus. O preto, então, foi o que ganhou. Ah, então é melhor o preto. O preto dá com tudo, né? Muito versátil é. Também. O preto vai ganhar na enquete. Fazer um sorteio. Todo mundo já botou um papelzinho ali. Pode pegar o... É... 121.62. Caraca! Tava precisando de uma massagem, né? Relaxou. Você vai lá, hein? Marmelada. Marmelada. O próximo sorteio é do Kit Detox da Fit Refeições. E vamos ver quem vai ser a sorteada que tá precisando de mais comidinha detox. Gente, eu tô precisando. Peguei aqui um papel. 121.52. É o meu. Sério? Caraca, fitness! A fitness que vai pra academia fazer agachamentos. Agora, a gente vai fazer o sorteio de duas sandálias. Já tá na Shoes. Aí, peguei um papel aqui, gente. 121.49. Eu. Caraca, mentira! Tu vai dar pra tua mãe? É? O que eu ganhei? Uma sandália! Agora a gente vai sortear mais uma sandália da Tana Shoes. Nome de Jesus. No papel. 121.47. Se não tiver um 7, Isabel. Pode ser Isabel. É, não tem ninguém. Gente, agora nós vamos fazer mais dois sorteios de roupas. E a parceira é a Chique Boutique. Então vamos ver quem vai ganhar as peças. R$121,54. Agora a gente vai fazer mais um sorteio de roupa. E vamos ver quem vai. Todo mundo ansioso? Ai, por favor, vai. 121,56. É o teu? 121,56. Ela falou que ela ia ganhar. Caramba. Gente, a Tainá resolveu sortear mais uma rasteirinha. Então, antes da parada da panela, a gente vai sortear ainda mais uma rasteirinha. A panela é minha. 121,51. Caraca! Ela esquentei, tava nervosa. Esquentei aqui. Gente, esquenta pra ver se funciona. Agora, agora a minha panela. Eu vou até tocar um fogo. Risco baixo aí. Gente, agora é o momento mais esperado. Sorteio da parada da panela. Gente, vamos lá que esse negócio aqui vai... Ai, até eu tô nervosa, que eu quero ver quem vai ganhar. Gente, o jogo de panela novo não é nada mal, né, meu amor? Ainda colorido. Ela tá participando. Não, se eu não ganhar, eu vou... Não, se eu ganhar, vai ser pra minha mãe. Mas eu acho que eu não vou ganhar, não, gente. Não vou ganhar. Não, não sei,
Pode ir? 121,59. Caralho! É o meu! Te juro! Te juro pela minha vida, é o meu! Nunca ganhei nada em nenhuma vida! Caraca! Marmelada de ouro. Gente. Ah, é, não vale não. Não vale não, todo mundo valeu. O meu não vale, né? Que bonitas. Não, mas o meu eu não vou usar. Eu vou fazer sorteio no meu Instagram. Menos mal. Gente, eu não, sério, eu não tô passada. Pera aí, não sei, gente, o que eu vou fazer. Porque eu ganhei, foi justo, né? Todo mundo, eu ganhei. Mas... só foi marmelada delas duas. Aí, vou pode ela. Mas a Tainá, vem cá, ó. A Tainá não ganhou nada, não tá reclamando, mas ela vai mas ainda dar... eu queria muito a panela. Ai, que... da Rosa, queria a panela rosa. Jaiane tem um monte de panela rosa. Eu queria as panelas rosa, não vou ganhar. Gente, e as meninas que não ganharam no sorteio, a Tainá, vem cá, amor. Ela vai dar rasteirinha para uma, cada uma delas, né? É, foram duas, né? Isso. Gente, todo mundo ganhou alguma coisa, então tá todo mundo feliz. Né? Que bom, graças a Deus. Vamos marcar de fazer mais encontrinho. Na, piquenique na Quinta da Boa Vista. E é isso, gente. Agora vamos bater parabéns aqui. Afinal, é um aniversário, né? Então tem que ter parabéns. Vamos bater palma. Tá com medo, amiga? Parabéns pra você, Cal. Nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida, parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big, é hora, é hora. Ha, ti, bum, Tainá, Tainá, Tainá. É o que? Tainá Shoes. Fala Tainá Shoes, vai demorar. Então Tainá, ela ficou toda sem graça. Ela não gosta de parabéns, mas eu gosto. Tem que ter o parabéns completo. Ainda mais que no meu aniversário, todo mundo avocalhou meu parabéns, né? Então, não posso ver um parabéns agora que eu quero bater. Aê, sucesso, muita luz! Uhul! Obrigada, Tainá. Obrigada por você. Obrigada. Ele falou que ele era apaixonado por mim, gente. Mas ela, Chayane, ela ficou com raiva que o nome dela também é Chayane. Aí ela achou que era com ela, só que na verdade é a Chayane. Mas fala a verdade, tu era apaixonado por mim ou tu não era? Era, ainda sou. Ainda sou. Ai, seu lindo. Gente, agora todo mundo já foi embora e eu tava aqui comentando com ela. Com a Tainá aqui, eu tô impressionada de eu ter ganho o sorteio, gente. É verdade. Eu tô impressionada. Porém, eu não vou ficar com o presente, não vou ficar com o prêmio. É, ela que vai ganhar, por quê, gente? Ela tava muito querendo ganhar. E ela ainda, gente, ela precisando de uma panela. Tô mesmo. Ela queria muito ganhar, então, assim. Ela ganhou, gente. Ela ganhou, então, pronto. Já tô com o carro voltando já. E, cara, eu queria ter filmado muito mais pra vocês, mas acabou que não deu. Porque é uma correria e foi tão legal tudo, sabe? Foi tão incrível. Cara, a Tainá é uma pessoa iluminadíssima, muito legal, muito gente boa. Eu amei conhecer ela, de verdade. Você já conhecia, mas não pessoalmente. E todo mundo que foi, eu amei conhecer e foi, ficou muito legal, foi muito legal. E que bom que eu ganhei o sorteio que assim eu pude dar pra ela, né? Porque ela tava querendo muito, tadinha. Muito, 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 muito. E todo mundo ganhou alguma coisa. Gente, agora... cheguei em casa aqui agora e foi muito legal o encontrinho. Foi muito bom, tô muito cansada, eu preciso dormir. E agora eu vou mostrar pra vocês as sandálias que eu trouxe aqui. Minha mãe ganhou até um presente. Vou começar mostrando a dela, porque ela já quer usar o presente dela. Essa aqui é a sandália da minha mãe. Vou botar aqui na parede branca, vai ficar mais fácil pra vocês verem, ó. Olha que linda. Super cara do ano novo, do Natal, que é dourado, de tudo. Qualquer época do ano, qualquer momento. E ela é muito linda, minha mãe amou. Olha, o meu começa por esse daqui. Que nada basiquinho. Gente, muito linda. Eu vou mostrar no flash pra vocês verem como ele brilha. Aí já dá pra ter uma noção de como brilha, né? Olha ela com o flash. Gente, é muito linda, cara.
E a minha cara, né, mãe? A minha cara, esse sapatinho. Bem brilhante como sua filha. Uma estrela popstar. Amém. E por último, é esse daqui. Bem basiquinho também, né? Olha que coisa mais linda, gente. Que foram os seguidores que escolheram. Tanto no Instagram, que eu fiz enquete, e lá pessoalmente. Gente, olha que coisa mais linda. A Tainá tá arrasando, cara. Eu amei, amei, amei de verdade. Que é muito, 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 muito lindo. E lembrando que ele tem na cor branca também. Então quem quiser o branco, compre, porque vale a pena, porque também tá muito lindo. Eu escolhi preto, mas tem branco também. E é isso, quem quiser algum desses sapatos que eu mostrei aqui pra vocês, é só entrar em contato com esse número que tá na tela, que você vai falar direto com a Tainá. E você faz a cotação do seu frete, vai poder saber os valores das sandálias. Entra no Instagram, que tem muitos modelos de sandálias e rasteirinhas e sapatos lá. E eu tenho certeza que vocês vão amar, porque os sapatos são... Então é isso, gente. O Arthur tá aqui, ó, comendo brigadeiro da Tainá, que eu trouxe bolo brigadeiro. Sai daqui, tá parecendo meio muito gostoso, Tainá. Muito gostoso. Mas tava muito gostoso mesmo, gente. Tudo incrível. Amei, amei de verdade. E gostei muito também de escutar algumas pessoas falando que é muito bom estar perto de mim, que eu sou uma pessoa que tem uma energia boa. Então eu gostei, sabe? De saber que as pessoas foram lá me ver, sabe? Teve uma menina que veio de Queimados, acho que é Queimados. Gente, é muito longe, cara. A menina ficou 2 horas no ônibus e ela foi lá me ver. Então, é aquilo que eu falei pra vocês. Eu disse que se fosse uma pessoa lá me ver, eu ia ficar feliz. Porque aquela uma pessoa parou o dia dela, perdeu um tempo dela e foi lá me ver. Uma pessoa que ela nunca viu na vida, que não é nada dela. E foram mais de uma pessoa, então eu fiquei mais feliz ainda. Por todas que foram, eu fiquei feliz. Pelas amigas da Tainá também que tava lá. Pelas pessoas da loja que me receberam super bem. Pela Tainá, que um dia foi minha seguidora também, agora é minha amiga. Todas eu gostei super, muito, muito de conhecer. E é isso, gente. Eu só tenho a agradecer cada um dos parceiros. Eu vou deixar aqui no box de informações todos os parceiros que contribuíram pra esse evento. Então eu vou deixar tudo aqui embaixo, quem quiser entrar em contato com algum. Só ir no box de informações que vai estar tudo, tudo, tudo lá, tá bom? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog. E é isso, gente. O próximo encontrinho eu vou fazer na Quinta da Boa Vista. Vai ser tipo um piquenique. E a gente vai ter mais parceria também. E vamos ter parceria também na Parada da Panela. Já tá certo. Então é isso. Um super beijo a todos vocês. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau!